Olá, gente. Eu me chamo Carlos Reis, tá? Trabalho com máquina de costura há mais de 25 anos, tá? Adoro o que faço. Ixi. Enfim, eu preciso de passar algumas coisas para vocês, porque eu tenho muita cliente que me procura saber coisinhas básicas. Então, eu vou ensinar para vocês agora a básica, uma maquinazinha Singe, normal, tá? Como enfiar a máquina, tirar a bobina, botar, são coisinhas básicas. Nós vamos fazer vários vídeos e vocês aí curtam, dá o link, bota o joinha lá pra gente ver como é que tá. Também peça alguma opinião, que vocês mais precisam, que a gente vai fazendo pequenos vídeos e vai mandando, tá bom? Então vamos lá. Essa máquina aqui eu já deixei enfiadinha para vocês verem, tá? E já tá costurando de boa, retrocesso, tá? Beleza, ó. Agora eu vou desenfiar ela todinha, que é para vocês ver como é que é. Pronto. Então vamos lá. Passa aqui dentro do tensor, ó. E eu preciso pegar naquele ganchinho ali, para poder pegar na molinha, que ela precisa trabalhar assim, ó, tá? Então pronto. Se eu dobrar a linha, fica melhor, tá? Para enfiar, ó. Beleza. Pronto, vem aqui. Aí, ó, desce direto, passa aqui, passa nessa pecinha aqui, tá? Corta-se a linha. E eu vou enfiar. Esta máquina aqui, por exemplo, ela é enfiada de dentro para fora, tá? Ixi, minhas caixas são. Pronto, aqui, ó. Tá enfiadinha, beleza, tá? Aí vamos para a caixinha da bobina. A caixinha da bobina, tá? Não importa se você põe com a linha desse jeito ou desse jeito, tá? O jeito que você botar, ela resolve. Entra aqui, segura aqui. Passa aqui e engancha aqui, ó. Pronto, ó. Beleza. Tando feito isto, aí você não precisa levantar isso aqui para colocar. Pode colocar e empurrar aquela estrala. Isso aqui é só na hora de tirar, tá? Então vamos lá, ó. Deixa eu suspender aqui para ficar mais fácil. Olha lá, ó. Você coloca aqui e aperta, ó. Pronto. Instalou. Beleza. Aí você segura aqui, roda manual a máquina para pescar a linha de lá de baixo para cima, tá vendo? Pesquei, beleza, boto lá para trás, fecha aqui, pronto, tá enfiada a máquina. A agulha, por exemplo, vamos tirar ela aqui, tá? Eu quero que vocês vejam que ela tem uma partezinha quadrada, dá para ver aí, não é? Essa parte quadrada aqui, ó, pode observar que é essa partezinha funda aqui, ó, tá? Ó, e o outro lado, que é a frente da agulha, tem um canalzinho de fora a fora, tá? Então toda agulha tem essa parte funda. Essa parte funda é a parte traseira da agulha, tá? Vamos lá. Essa máquina, por exemplo, ela é colocada desse jeito aqui, ó. Essa partezinha quadrada para fora, quer dizer, a frente da agulha é o lado de dentro, tá? Porque essa máquina é uma máquina da Singer. Coloquei, ó, beleza, ok. Ó, vamos enfiar ela. Tá? Pra gente fazer o teste. Beleza. A bobina, a gente já pescou lá, não foi? Ó, beleza. Tá. Agora vamos dar uma trabalhadinha aqui pra gente ver como é que ela se comporta, tá vendo? Pronto, ó. Beleza. Ó, retrocesso. Beleza. Tá? Então aqui, ó. Dá uma paradinha, a parte de baixo está perfeita e a parte de cima está perfeita. Vocês têm que observar o seguinte: o ponto tem que entrar no tecido aqui e o ponto tem que entrar no tecido aqui. Não importa a grossura, o encontro dessa com essa tem que ficar no meio do tecido, tá bom? É isso aí. Pronto. Agora eu vou mostrar a diferença dessa, que é da Singer, tá? Vou deixar aqui.
esta outra aqui, que é da Eugen, tá? Deixa eu tirar aqui. Pronto, ó, que é uma máquina da Eugen. Só tem uma diferençazinha na agulha. Vou abrir aqui. Vamos tirar a caixa da bobina. Tá? Pronto. Aí ela vem aqui, desce, passa dentro das bandejinhas, vem aqui em cima, tá vendo? Aí eu tenho que pescar a mola, tá? Porque ela tem que trabalhar, como eu te falei, naquela posição assim. Enfim, vamos lá. Entra aqui e desce aqui, tá? Passou aqui. Olha, observe que no outro vídeo, deixa eu tirar a agulha aqui para vocês verem. No outro vídeo, eu te mostrei a agulha do mesmo jeito, a partezinha funda. Deixa eu botar esse pano aqui que dá para enxergar melhor. Ó, partezinha quadrada, redonda. Na parte quadrada, a pecinha aqui, ó, a fundinha aqui, que é o fundo da agulha. Só que a outra, aí a Singer, ela é colocada desse jeito, que ela é enfiada daqui para cá. Essa já é diferente, ó. Tá vendo? Vocês têm que prestar atenção, tá? Por causa do lado dela. Ó, coloca aqui. Pronto. Aí a parte quadrada fica pro lado de dentro, tá bom? E agora, vamos enfiar ela, que é sentido contrário. Olha aqui, ó. Eu não estou enxergando o buraco da agulha por causa da posição, mas vamos ver aqui. Pronto, beleza. Ok. A bobina do mesmo jeito, a posição de enfiar. Só que a outra bobina, essa pecinha aqui, ó, que é o da máquina Singer, essa pecinha abre aqui e essa aqui é do lado de cá, tá? Ela é o contrário da outra, então a caixa da bobina tem que ser também ao contrário, tá? Então coloca-se aqui, passou aqui e coloca lá. Não precisa puxar, ó, só. E lembre-se que tanto para você tirar como para você colocar, a agulha tem que estar em cima, tá? Senão ela não sai. E pesca-se. Pronto, puxou tudo para cima. Ok, passa ali, fecha aqui e vamos trabalhar. Essa tá sem motor, mas vamos manual mesmo aqui, ó, tá vendo? É isso aí, beleza? Vamos dar uma olhada no ponto aqui. Ó, perfeito. E atrás também perfeito. Tá vendo aí? Tá entrando no tecido, beleza. Pronto, gente. Aqui a gente por assim encerrou. Mas e aí? Curtiu o vídeo? Então você bate aquele joinha lá, tá entendendo? Clique lá, se inscreva. Avise para suas amigas, para suas clientes e tal, né? Que é para expandir mais aí, certo? Para a gente continuar. E dê seus comentários, veja mais o que você precisa, né? Que a gente vai gerando outros vídeos para ajudar vocês. A intenção nossa é essa aí, ok? Muito obrigado, não esqueça, viu, do joinha.